Ainda. Agora voltou. Ô, Glória. Voltou, voltou. Não, mano, todo o trâmite que eu tinha feito pra não separar o Void acabou de ir por água abaixo. Que ódio, velho. Porra, mano. Que tristeza, velho. Tinha feito a parada certinha. Olá, pra você que está vendo o VOD, são exatamente 4h27 da madruga, tá bom? Se você veio pelo VOD completo, você tem que voltar um VOD da live, que é o anterior de 12 horas. E esse VOD aqui é unicamente exclusivo para o jogo de terror. Se você gosta do game de terror, assista. Se você não gosta, meta o pé. Mas pra galera que tá em live aqui agora, nós vamos começar um jogo de terror às 4h30 da madruga, o que não é recomendado. Não sabemos como é o jogo, mas vamos pras cabeças. Ô, Gagadas, vou meter o pé aqui, hein? Tamo junto, é É nóis, nóis. cachorro. Valeu, valeu, Valeu. valeu. Se o jogo não captar o som do seu microfone, seu microfone eu não detectá-lo, reinicie o jogo antes de certificar e certifique-se de definir o microfone correto nas configurações de áudio do Windows. Antes de iniciar o jogo novamente, para que ele capte o som do seu microfone. Quando o jogo estiver captando o som do seu microfone, ajuste o controle próximo. Moleque. Alterar o idioma, deixa eu ver. Português Brasil. Português Brasil? Cantando as carcascas, não acho que uma narasca na dasca, shida, rasca na maha, shida tandasta. Randa stashkana, hanamase, namasayo, sayona, tomando o seu cu. Deixa comigo, rapaziada, deixa comigo, velho. Foco de movimento, ultra, otimizar, não mexe com isso não, luminosidade, reconhecimento de voz. Iniciar a experiência. Nem li. Sou um grande fã do seu trabalho, especialmente do caso Sakamoto. A maneira como você decifrou foi genial. Sua dedicação é lendária e é por isso que eu sabia que você era a pessoa certa para entrar em contato. Uma situação estranha em minha casa que está me tirando o sono. Bom, Colton, agradeço as palavras gentis. Prazer em conhecê-lo. Agora, diga-me, o que está acontecendo? É sobre a senhora Susan, como mencionei no e-mail. A senhora que ajuda minha noiva grávida, Kaylee, e eu na casa. Nós a trouxemos porque ela parecia muito solitária. Ela é praticamente da família, morando ao lado da nossa casa. Você não vai crashar não, jogo. Você não vai crashar não. Ela desapareceu, sumiu, não respondia as ligações, não cumpria seu horário habitual. Desapareceu por uma semana. Ela é definitiva. Alguma coisa em comum no seu comportamento antes de desaparecer? Começou a agir de forma estranha, chamando-nos pelos nomes diferentes. Inicialmente sou Kelly. Ela foi ficar com seus pais por um tempo. Eu não podia simplesmente deixar a senhora sozinha. Pensei que talvez fosse demência ou algo assim. Pode dar uma olhada nisso, detetive? Ah, e não se preocupe com o Batman. Espero que ela ainda esteja dormindo quando voltar em algumas horas, mas tenho que avisá-lo. Ela pode ser uma menina barulhenta às vezes. I understand, Colton. Ah, mano, esse gato aqui eu já não confio nele, não. I'll start an investigation right away. É um cachorro? We'll be with Kaylee. And about the money? Don't worry. You'll find Mrs. Susan. She's been like a grandmother to you two, right? Absolutely, detective.
She's been like family. We don't have much, especially áudio, mano. Olha o áudio, porra. Olha o chat. Tá surdo. Well, I'm heading straight to que tá pegando, velho? Baixa o áudio. Para de falar aí, velho. Para de falar, peraí. Irmão, não tem essa opção, pô. Acredite se quiser. O jogo não... Cadê o cara aqui? Tava falando. Tá vendo, chat? Como é que vocês são, velho? Tu tem uma mesa de som. Olha, dava pra ter abaixado aqui. Ninguém me falou antes. Funciona, pô. Eu falo aqui no... Cachorrinho. Beleza, então tem uma senhora na casa que aparentemente... Olha o clima que tá o game. Pera, deixa eu até buscar água aqui. Já tem água aqui, irmão. Perfeito. Olha o clima que tá a casinha da senhora. Olha que beleza. E o cara querendo que eu descubra o que que tem alguma coisa de errado aqui dentro. Meu amigo, você não tá achando que tem alguma coisa de errado lá fora, não, velho? Beleza, vamos ver aqui, analisando a casa. O lixo não tá pra fora. Aparentemente nós estamos no cu de um furacão. O cachorro segue dormindo. Ali tem uma escada. Aqui tem tipo um armazém. Que é isso? Posso abrir a porta, mas não preciso. Aqui é o banheiro. Pô, banheiro top, mano. Simplesmente um banheiro que eu não preciso me preocupar que ele tá mal assombrado, nem nada do tipo. Top demais. Isso aqui pelo menos me passa uma tranquilidade. A casa não tá me cheirando nada de tipo... Oh! Meu Deus, que coisa bizarra. A casa tá bem cuidada. A casa arrumada, diferente dos jogos de terror que normalmente eu jogo. Que a casa tem aquele ar de, meu Deus do céu, quem morreu aqui, tá ligado? Então, beleza. Alguém viu o que que era pra fazer? Que eu não consegui ler, infelizmente. Tá, parece que interruptores acendem quando eu apertar o botão, né? Mas é porque eu não tô vendo interruptor aqui. Alguém tá... Será que eu tenho que subir? Esse interruptor aqui abre. Top demais! Top demais! Fiquei com... de babá de demônio, é mole? Que porra é essa aqui, velho? Mano, que tipo de... Opa! Senhora Ivone? Eu sou cuidador. Diminui a sensibilidade desse mouse aí, mano. O negócio tá sincero aqui, velho. Aí. Senhora Ivone, eu sou o cuidador. Vim cuidar da senhora. Seu sobrinho falou que você não tá nada bem. Ó, que casa arrumadinha, mano. Beleza, não tô achando nada de estranho aqui por enquanto. Senhora Ivone? Com licença. Mova as câmeras pra encontrar uma pista. Para examiná-la, mantenha pressionado o botão do zoom. Lembre-se de que pode haver mais de uma pista em uma janela de visualização. Ultrassound of a child. Ultrassom de uma criança. Provavelmente a noiva do cliente. Mas por que está escrito aqui? Quanto tempo eu tenho que esperar?
Dona Ivone? Dona Ivone? Dona Ivone? Dona Ivone? Quem que apagou essas luzes aqui de novo, mano? Acende essa porra. Tá diferente, mesmo ultrassom. Dessa vez ele disse que a verdade virá à tona em breve. Todo bugado. Tenho a impressão de que esse caso está intimamente ligado à noiva do cliente. Beleza, mesmo ultrassom, datas diferentes, tá vendo? Porra, essa véia tá apagando a porra da luz, mano. Caralho. Porra. Vou dar a volta, vou pelo lugar mais claro, mano. Não tem otário. Oxi. Beleza, o quarto do bebê. Já tá pronto o quarto do bebê, né? Weird symbol. I wonder if it could relate to the case. Beleza, temos umas estrelinhas, né? Fora isso, não tem mais nada. Muitos brinquedinhos desse aqui que tem espalhado pela casa. Mano, tá apagando essa luz aqui, velho. Cada quarto deve ter uma dica, coringadas. Cada quarto deve ter uma dica, pode ter certeza. Brinquedo. Roupas. Nenhuma dica aqui. Dona Ivone começou já cedo. Alguns quadros. Mais brinquedos. Ok, isso aqui é tipo uma lavanderia. A casa parece ser bem nova, né, mano? Não tem muitas... Não tem muitas... Another child victim? God, please, no. They have a child they didn't tell me about? Interesting. Ele já tem um filho? Certo. Tá, mano, então, não tá puro essa casa aqui, velho. Não sei se esse cara quer investigar mais um pouco até ele ter essa certeza, mas eu, com um pouco que eu já investiguei aqui, eu já sei que não tá legal. Já investiguei aqui. Já investiguei aqui. Aqui também. Um, dois, três sutiãs. É nada de errado, né? Essas lingerie aqui. E eu, pelo menos, não tô vendo nada de errado. Beleza, galera. Juntando os pontos aqui, o que é que esse jogo quer que eu faça?
que eu diga pra ele que o bagulho tá tenebras ou não. Beleza, vamos pra esse quarto aqui. Tipo uma biblioteca. Mais brinquedinho. Brinquedinho, livro. Um quadro pintado. Final Notes. Eu me identifico. Você se identifica com o que, mano? I hope everything works out for them. Final Notes, será que é tipo, tá devendo a casa? É isso que tá querendo dizer? So hard to be young these days. É difícil ser jovem, é difícil demais, mano, nem falo. O que é isso aqui? Um quadro rasgado? Not now. É, agora tem que saber onde está a outra metade dele, né? Tá, talvez lá embaixo tenha mais coisa pra pesquisar. Isso aqui é a porta de entrada da casa, né? Não faz sentido nenhum eu querer sair. Quadro de força. Muito importante eu saber onde você tá, meu amigo. Eu não vi nada, Dona Ivone. Fica à vontade aí. Show de bola. Acendi uma luz. Queria acender algumas luzes aqui, velho. Tô ficando incomodado, mano. De errado aqui, por que essa luz tá piscando? Eu fingi que eu nem vi. No banheiro aqui, vocês viram alguma coisa estranhamente confusa? Eu não vi. Tudo certo no banheiro. Essa luz do pisca-pisca aqui parou de piscar. Passei o mouse em cima de alguma coisa aqui e falou pra eu... Carburadores extremamente estressados, tudo queimado aqui. Que esse jogo quer, velho? Já investiguei, sei que tem alguma coisa errada aqui, mas e aí, velho. Bora aí, minha filha, bora aí, porra! Agiliza pra nós! Já achei coisa aqui, já tá ok.
coisa aqui já achei também, lingeries, etc. e afins. Não tem mais nada pra achar. Uma coisa piscando ali. Deixa isso aceso. Negócio de ultrassom já vi. Será que eu tenho que usar o mic? Para usar a função de reconhecimento de voz, mantenha pressionado o botão de reconhecimento de voz até terminar o comando de voz. Tá, qual que é o botão de comando de voz? Controles. Flashlight F. Interagir. Menu de comando de voz Q. F Q. É bom saber isso. F. Olha. Agora nada me para, pô. Como assim voltar atrás? Acho que tu tem que apagar tudo. Será, mano? Será, moleque? Será, mano? Por enquanto ainda não posso falar com ela. Tá, porra. Aí é o beco do toma-toma, pô. Telefone? No fucking way. If I have to chase down the password for another 2 hours again, I'm out. Esqueceu a senha. Ei, Kaylee! Se você esquecer a senha do seu computador pela centésima vez, espalhei seus bonecos de brinquedo pela casa e etiquetei as caixas com o seu login e senha. O primeiro é o Chicken Sky, e depois o Kowski, seguido pelo Rabitsky, o penúltimo para o login é o Chartsky, e por último o Katsky. A senha começa com Fish Sky, depois com Tedsky.
tem como alguém parar essa porcaria desse telefone chato, velho. Visão noturna N. Gatsky, 3. Tá, peraí, deixa eu ver se eu entendi então. Vai ter que usar QI aqui, né? O primeiro... as casas com seu login sem. O primeiro é o Chikensky, depois o Kowski, seguido pelo Rabbit. O penúltimo para o login é o Chartsky. E por último, Katsky. Alguém consegue tirar foto dessa merda? Deixa eu tirar foto disso aqui, mano. Parece despertador de noia, mano. Deixa comigo. Katsky é número 3. Anota aí, chat. Katsky número 3. Katsky número 3. Chartsky número 6. Calma, eu vou ter que colocar essa merda num bloco de nota, mano. Bloco de nota. Katsky, 3. Chartsky, 6. Ok. Você não pode parar de funcionar agora não, ô lanterna. Chikensky, 8. Chikensky. Chartsky 8. Kowski 1. Kowski 1. Rabitsky 2. Rabitsky 2. Fischisky 0. Fischisky 0. Calma aí, velho. Kowski 5 de novo? Não, não tem ainda. Kowski 5. 1, 2, 3. Beleza, falta o 4, né? O 4 é quem? Tedisk número 7. Tedisk número 7. Então, se for de 1 a 8, o único que eu não tenho é o número 4. Se eu for pela lógica, o número 4 eu não preciso saber dele desde que eu já tenha do 1 a 8. Agora, se tiver 9, fodeu. Qual que é esse aqui? Kowski, já anotei, né? Kowski já. Tem mais porta pra lá? Não.
Esse aqui já anotei também. Fisk, já anotei também. Quarto da criança, não anotei. Foi lá no quarto da criança. Barulho. Meu amigo, sua vovó que você tá procurando tava escalando a parede lá do lado de fora. A mulher surtou. E tá aqui o número 4, Robotsky. Robotsky 4. Beleza, tenho todos. Nossa, meu ouvido chegou a doer, velho. Esqueceu sua senha, né? Vamos lá. Pelas entradas, falei. O primeiro é o Chikensky. O primeiro é... O primeiro é 8. Depois o Kolsky. Kolsky é 5.